é um fato. É bonito. E acabou. Ah, mas eu não falo que homem é bonito. Ah, então você tá. Então você tá fraquejando aí. O Lincoln, ele é bonito. Independente do que você vai pensar. Ele é rico. E ele tem muitas mulheres, né? E ele é forte. E ele tem 1,80m. Nossa. Esse cara, quando morrer, tem que ir pro céu direto. Esse cara tem que ir pro céu direto. Um cara desse. Pros anjos se aproveitar. Quem é ele ali? Bolão. Lindo. Faz é golaço. Golaço. Vamos, Lindinho. Que beleza, Lindinho. Golaço. Quem que fez isso aqui? Foi o Nominho. Completo, assim, com tudo. O Fallen sempre foi o cara que... Eu achava, mano, o melhor que eu já joguei junto. Agora, o Code. O Code é o melhor jogador, assim, mano, de esforço, assim, esforço, aonde conseguiu chegar, a mentalidade dele sempre foi muito boa também. Code, eu acho que foi o melhor jogador, assim. Agora, eu acho que o melhor jogador de talento puro que eu já joguei foi o Fênix. O Fênix, ele, mano, é muito talentoso, tá ligado? Tipo, sem treinar, sem nada. De skill pura, o Fênix é, mano, ele é muito bom. Muito, muito bom. O Code é talentoso, tá ligado? Mas o Code, ele tem mais dedicação do que talento. O talento dele é muito grande, mas pra você ter ideia do quanto é a dedicação dele, tá ligado? O Code, você vê, ele é muito talentoso também, mas a dedicação dele consegue superar o talento dele. Coisa que não acontece com o Fênix, tá ligado? O Fênix é um cara super talentoso, mas a dedicação dele não acompanha o talento dele, tá ligado? Mas ele continua sendo bom. O talento dele consegue suprir a falta de dedicação. E o Phelps? Cara, o Phelps, ele era muito compromissado no jogo. Ele era, tipo, o Phelps, ele é um pouco mais, tipo assim... Ele é mais a dele, tá ligado? Ele não gosta muito de sair, tá ligado? Não gosta muito de sair com os outros, não gosta de ficar muito entrosando, assim, sabe? Ah, vamos sair pra fazer não sei o quê. Tipo, ele gosta de ficar na dele, tá ligado? Ele gosta de ficar no computador jogando 24 horas possível, se der. E, mano, a parte dele mais social, ele é bem, tipo, difícil, tá ligado? Essa parte dele aí. Mas, tipo assim, você entende o cara, você respeita, é o que funciona pra ele, é o que ele gosta de fazer, o que é importante é render no jogo. Se na hora do server resolve, e ele resolvia. Aí, telegrafei. Duas, três opções pra passe, eles vão de pé em pé. Que enfiada de bola no ataque. Opa, parece... Gol! Na pressão do erro do adversário, sai o gol, Caio. Olha a pressão forte no campo ofensivo, dando resultado, Villani. Diogo, olha quem veio dar um pulo aqui, ó. Ah, que susto, aí, ó. Ó, tá com o namorado, aí, ó. Aí, ó. Quer dizer que aqui que é o cantinho do Gaúcho. Aqui, né? Que é, velho. Aqui que é, tem um ratão aqui. Tem um ratão, velho. O ratão. O ratão ficou latindo. Foi o ratão, eu tive que dar um sossegalhão no ratão ali. Aí, ó. E aí, rapaziada? Beleza? Meu casal, velho, meu casal. Ah, não faz assim. Ah, não. Olha aí, vem. A Nazinha vai ficar com ciúmes. É, né? Nazinha, ó. Aqui, ó. Nazinha, olha o que eu trouxe pro meu crush. F dieta aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí. F dieta. Então. Eu já venho, pessoal. Eu já venho. Vou devolver aqui onde você estava e já venho. Já volto. Vou só fazer um negócio aqui rapidinho, peraí. Quê? Ali, sabe? Vai estudar um pouco o seu game. Mas no nível mais baixo, isso aqui vai entrar bem. E, cara, eu tô passando conhecimentos aqui que não são só de MBR. São conhecimentos aqui de LG, SK e MBR. E não vamos esquecer que nós levamos 2 Major pra conta e 14 campeonatos, né? Então, calma lá. Não deu bem certo, é relativo. Só teve um time que deu mais certo que nós na história, que foi o Astralis. O resto tá tentando ainda. É outro. Não é farpa se for true, né? Então, não é farpa se for true. Vamos na marcioca. É ou não é? Ou falei bobagem? Não. Tá certo. Saverdu. Eu não sou petista, mas eu lacrei. Eu falei assim: meu filho, nós estamos aqui se divertindo no mundo, na live da Yaya, porque um dia os nossos pais gadaram as nossas mães. Se a gente tá no mundo, é porque os nossos pais gadaram. Gadar é viver. Gade mais um pouco, tá bom? Não tem problema ser gado. Você não pode só desrespeitar. Não é porque você é um boi, um gadão, que você vai tratar as mulheres como vaca. Pega a visão. Pega a visão que eu tô te falando. Você pegou a visão?
Gadar, tem que gadar. As mulheres gostam, porque elas gostam de sair também. Elas gostam de um homem pra sair, pra se divertir, pra dar risada, pra transar. O que você não pode é desrespeitar elas. Respeite as meninas. Não é não. Certo? Então, eu convidei o Fer pra ir pra igreja. Aí eu tava falando de Deus com o Fer. Eu até contei essa história pro Fallen. Fallen, eu falei pro Fer, porque Deus é bom, Deus, se ele existe, ele é bom, porque eu acho que ele existe, porque não tem como as coisas existir no mundo sem Deus, não sei o que, vamos pra igreja um dia e tal. Aí eu fui conversando, porque Deus é bom, não sei o que. Aí o Fer falou assim, sim, Deus é bom, mas olha isso daqui. Aí mandou um link, quando eu abri, era uma mulher de biquíni, super grandona. Eu falei, meu Deus do céu, não, não dá pra levar o Fer pro céu, não dá, não dá. No meio da conversa, ele falou, Deus é bom, mas olha isso daqui, pai. Aí eu abri o link, era uma mulher gostosona de biquíni. Eu falei, meu Deus do céu, não tem como, não tem como. Pro ataque. Que bola pra empatar. Não, velho. Porra, olha, olha a bola. Pra empatar o jogo. Muda tudo. Chega nele, bola enfiada. Não, Max, seu animal. Que chance, Caio. Foi embora. Boa, o João pede feijão. Que é feijão, que assim. É feijão. Como assim? Meu Deus. Bota todo mundo. Ah, bota. Pode botar. Pode botar. Pode botar o garotinho. Pode botar o garotinho. O que eu peço? Já foi. BT, faz o gol, BT. Relaxa, pai. Aqui, relaxa. Aqui, ó. Partiu. Legal, BT. Bacana, BT. De boa. Que ano, gente? Fica tranquilo, viu, BT? Que ano, guys? Que houve, guys? Vambora, vambora, deixa que acontecer o que aconteceu com o Guto, não. Vambora. Ah. Como? Que aconteceu, guys? Eles estão deixando a gente sair. Que é isso? Foi mal, galera. Uau! Manu Gavassi. Pego, eu adoro o Manu Gavassi. Eu sei que você não. Adoro o Manu Gavassi. Eu sei que você. Por isso você quer. Por isso você quer. Por isso você quer. Você nunca vai saber. Você nunca vai. Adoro o Manu. Eu pego o Manu. Mas eu pego pra levar pra minha casa, pra ter ela pra sempre num potinho, né? Adoro, Manu. Salve, Manu! Um beijo pra você! Uau! Uau.